Tanzânia? Da Tanzânia. Hoje? Ah, esse aqui é muito diamante. Esse é bom. Nossa, cara. Let's go over there and then we'll figure it out. Peace. Red. Red. Green. Quando bate a luz, fica verde. Quando apaga a luz, fica vermelho. Que legal. Acende a luz, fica verde. Apaga a luz, vermelho. Legal? Brasil! E Matita, brasileira de Minas Gerais.